Bom dia, meu povo. Fala, meu povo, tudo bem? Pessoal, estamos aqui hoje para fazer apresentar essa planta para vocês. Essa planta, pessoal, ela é muito massacrada aqui para com os criadores de gado, né? Os criadores de gado mata essa planta. Por quê? Porque ela embebeda do gado, né? Ela acaba matando o gado, né? E com ela matar o gado, o pessoal elimina. Deixa de lado a importância, né, que essa fruta tem na natureza, para a vida do ser humano. E simplesmente mata, né, essa árvore. É uma árvore muito importante para a fauna, flora, para o ser humano, né? Ela é muito importante para o povo, muito importante para a vida, né? E o que acontece? Se está no meio da natureza, se está na natureza como eu, como você que está assistindo esse vídeo, é importante, né? Tem uma serventia, né? E as pessoas ignoram e acabam eliminando essa planta. Ó, aqui a. Olha, ó, essa árvore aqui, ó. Se você sabe na sua região o nome dessa planta, coloca nos comentários aí, tá bom? Aqui na nossa comunidade aqui, a gente conhece ela como tamboril. Um tamboril que. Tamboril. E ela, pessoal, ela é muito importante para onde tem animais silvestres, né? Ela. Os animais se alimentam dessa fruta, né? Tem paca, veado, veado a valor. E o que acontece? As pessoas simplesmente eliminam do meio ambiente só porque ela mata o gado, né? O que acontece? As pessoas tinham que fazer uma forma de associar ela com o gado, né? Não pode acabar com o gado, mas também não pode acabar com a árvore, né? O que deve fazer é cercar uma dessa aqui, ó. Você tá vendo aí, ó? Aqui na roça aqui não tem gado, né, pessoal? Eu não crio gado, mas aqui é só uma demonstração. O que acontece? As pessoas podiam fazer uma cerca, cercando o pau. O gado não vinha para as proximidades dele, né? Aí assim ficava o pau vivo e o gado também. Mas as pessoas preferem eliminar, que é mais fácil, né? E aí deixa de lado a importância que é uma área dessa aqui para o nosso meio, para o meio ambiente, né? Pessoal, se na sua região acontece o mesmo que acontece com a gente aqui, o pessoal elimina essa árvore por culpa disso, coloca os comentários aí e também o nome dela, tá bom? Aqui a gente conhece como tamboril. Falou, um abraço. Ah, e outra, que ela, além da importância dela da fruta para os animais silvestres, da folha, né, dela estar viva para purificar nosso ar, a madeira dela é muito boa para fazer porta, fazer canoa, fazer outros móveis, fazer móveis, né? E as pessoas não entendem isso, né? Só quer saber que vai eliminar porque está matando meu gado. Falou, pessoal, um abraço. O vídeo é esse, simples, mas que é muito importante. Falou, tamo junto.